aprendemos sobre fenômenos da natureza, os vulcões, terremoto, furacão e muitas mais coisas. E também a chuva, eu vou falar sobre deslizamento de terra. Quando chove, chove muito, aí a terra fica encharcada, aí vai fazer o deslizamento de terra. As árvores vão caindo, aí se tiver casa lá, as pessoas podem cair e aí podem morrer. E se tiver vulcão, é pior ainda o terremoto. Mas e também tem muitas coisas perigosas e também muitas coisas que não são perigosas. Mas algumas coisas são muito perigosas. Então aí a gente termina por aqui.